Porque, na verdade, o cara só quer saber da ciência aplicada. Mas o Felipe Sim. Neto, por exemplo, ele só grava os vídeos dele porque tem física ali pra caramba. Ele só fala naquele microfone dele lá, porque é a física que tá funcionando. Exato. A lente só captura ele porque é física. Uhum. Só que ele aplica todo dia a física. Uhum. Vamos pegar só a física, né? Nem uhum. vamos falar do resto. Mas então, para ele, talvez só faça sentido se tiver uma aplicação. Mas a, a base que está por trás daquele... Para o cara chegar e construir um microfone desse aqui, uhum. o quanto de, de, de pesquisa básica não, não teve que ser né? feita para chegar nisso aqui. Sim. Lógico que não é todo mundo que precisa saber, né? Que aqui tem um captador que funciona assim, assado, que liga, que tem uma diferença de potencial e... Pa... Você não precisa saber. Mas se você souber que dentro disso aqui tem uma física funcionando, isso aí já ajuda pra caramba.